esse caminho. Gente, olha só, se alguém tiver qualquer história engraçada, alguém que é fã meu e tal, se tiver alguma história engraçada, manda pro Dudu, que vai entrar no meu capítulo do livro que eu terminei de escrever hoje. E já tem muitas histórias, só que a gente tá procurando várias engraçadas. Então, manda na direct pra ele, que ele vai tá vendo, porque o livro vai ir pra edição já, e é isso. Gente, vocês também são felizinhos assim na academia? Eu sou muito felizinha, tá? Eu...